tarde, gente. Estamos aí agora fazendo mais uma manutenção, tá? Rotina. A cliente me ligou reclamando que a máquina dela estava fazendo muito barulho, tá? E tá aí, ó, o porquê. Na verdade, isso aqui não é nenhum problema grave, não. O que está acontecendo? O que está acontecendo é que a máquina dela, a eletrobomba está com muita potência. Deixa eu desligar. Voltando mais aqui pro vídeo, a eletrobomba dela está com muita potência. Então é onde está ocasionando aí todo esse barulho, ó. Não é uma coisa que é nada demais, mas assim, eu acredito que ela prefira trocar, né, essa eletrobomba. Então é isso que nós vamos fazer, ok? Só que no momento não tem a peça em mãos, então já está encomendada. E é isso aí, gente.